Fala galera, eu sou o Lucas Blindado, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Então galera, Poco F3 e finalmente temos aqui a nova atualização do Orange Fox, que está 100% funcional. Essa mesma atualização aqui galera, também saiu aí para o Poco X3 Pro, só que como eu não tenho aqui o dispositivo em mãos, eu não consigo fazer nenhum tipo de testes nele a respeito dessa nova atualização. Mas pelo que eu vi aí o pessoal que já atualizou aí no Poco X3 Pro, essa versão aqui do Orange Fox está 100% funcional, assim como também está 100% funcional aqui no Poco F3, tá? Link para download na descrição do vídeo, é só baixar e seguir o tutorial que será mostrado aqui. Bom galera, essa versão aqui do Orange Fox, ela traz suporte aí à instalação de ROM acima de 4 GB, então você pode instalar aí, por exemplo, a própria BetaChina com o pacote completo. Eu já fiz esse teste aqui, está 100% funcional. Também temos suporte aqui à instalação do Magisk via APK, né? Você consegue fazer root flashando o APK do Magisk sem precisar ser o arquivo zipado. E essa versão aqui também não tem criptografia, desde que você coloque o seu padrão lá, o desenho do seu padrão antes de entrar no Orange Fox, então você consegue acessar todos os seus arquivos que estão no armazenamento interno. Outra coisa muito importante é que essa versão do Orange Fox, ela é somente compatível do Android 12 para cima, e ela também já tem aí suporte ao Android 12.1. A galera que utiliza aí ROM AOSP, Android 12.1, pode utilizar aqui essa versão do Orange Fox sem nenhum problema. Se você estiver utilizando uma ROM aí baseada no Android 11, ou então vai fazer alguma instalação de ROM baseada no Android 11, não instale essa versão aqui do Orange Fox, tá? Outra coisa muito importante, se você não tem nenhum custom recovery instalado em seu dispositivo, você deve primeiro fazer a instalação via ADB. Aqui na descrição do vídeo tem um vídeo linkado aí ensinando a fazer a instalação via ADB aqui no Poco F3. No Poco X3 Pro eu não tenho esse vídeo aqui no canal porque eu não tenho dispositivo, mas você dando uma pesquisada aqui no YouTube, você vai conseguir aí achar algum vídeo ensinando a fazer a instalação do WRP via ADB, depois você retorna aqui para instalar o Orange Fox, tá? Sem mais delongas, vamos partir aqui para o nosso vídeo. Eu vou reiniciar para o recovery, tá? O tutorial de instalação aqui é o mesmo, tanto para o Poco X3 Pro como para o Poco F3. Então, galera, como vocês estão vendo aqui, eu estou utilizando a última versão do TWRP. Aqui eu vou colocar o meu padrão, certo? Para descriptografar a memória aqui rapidinho, já coloquei. E aqui a gente vai acessar o armazenamento interno para fazer o flash aqui do Orange Fox. Você baixou aí o Orange Fox, né, para o seu Poco X3 Pro ou F3, é só clicar aqui no arquivo e arrastar para o lado, certo? Assim que o flash terminar aqui, ele vai reiniciar já para o Orange Fox. E a gente já vai fazer a instalação aqui da BetaChina, que tem mais de 4 GB. E aí vocês vão seguir aqui as dicas, galera. Todas as vezes que vocês forem instalar uma ROM, vocês instalam a ROM. Depois que terminar a instalação da ROM, instala novamente o zip do Orange Fox, né? Instalou o zip do Orange Fox, dá um reboot para o recovery e aí instala o Magisk, caso você use o Magisk, tá? Todas as vezes que a gente instala aqui o Orange Fox, ele tira o root. Então, se faz necessário, sempre fazer o flash do Magisk depois que instalar o Orange Fox. E sempre instalar o zip do Orange Fox após o flash da ROM, para você não perder o recovery, tá? Como vocês estão vendo aqui, coloquei o meu padrão, está sem criptografia, né? Então eu consigo acessar aqui todos os arquivos do armazenamento interno. E agora eu vou fazer o flash aqui da BetaChina, que tem mais de 4 GB, a mesma versão que eu estou utilizando. Vou clicar aqui nela e aguardar terminar o flash, tá? Então galera, o flash da ROM aqui terminou e notem que aqui apareceu uma mensagem vermelha, né, como se tivesse dado algum erro, mas isso aqui é normal porque a ROM ela tem mais de 4 GB, então se faz necessário reiniciar para o recovery para que termine aí a instalação da ROM, digamos assim, grosseiramente falando, tá? Então o que é que você vai fazer? Todas as vezes que você flashar uma ROM acima de 4 GB, vai aparecer essa mensagem vermelha aqui, mas não tem nenhum problema. Então o que é que você vai fazer? Você vai retornar para a tela inicial e vai fazer a instalação aqui do Orange Fox novamente, porque todas as vezes que você instala a ROM, né, acaba tirando o recovery. Então para você não perder o seu recovery, você faz a instalação aqui do Orange Fox, tá? E agora o que é que a gente vai fazer? Retornar aqui para menu inicial e aqui vamos em reboot e reboot recovery.
certo? Aqui ele vai fixar o Orange Fox e agora a gente vai fazer a instalação do Magisk, se faz necessário todas as vezes que você instalar o Orange Fox, refazer o root, porque ele tira o root, tá? Então fiquem cientes disso. A mesma coisa do TWRP, galera. Bom, aqui já estamos no Orange Fox, tá? E aqui agora vamos fazer a instalação do Magisk, certo? Via APK mesmo, pronto. Magisk 25.1, né? .apk. Instalação aqui concluída, galera. Agora é só dar um reboot system e vamos aguardar aqui entrar no sistema. Então, galera, dispositivo aqui já bootou. Vamos entrar aqui no sistema, deixa eu só colocar o meu padrão. E como vocês estão vendo, já voltou aqui todo traduzido, igualzinho como estava antes. Então, Orange Fox aí 100% funcional, tá? Se vocês curtiram esse vídeo, não esqueçam de deixar o like. Estamos juntos e até a próxima.